Faz aí, cadê? Ó, estica. Ah, caralho, hein? Bom dia! Estou aqui no aeroporto de Vitória, já voltando para São Paulo daqui a pouquinho, né? E vim aqui para agradecer pela torcida de todo mundo. Foi um campeonato maravilhoso, com atletas maravilhosas. Sou a terceira melhor atleta do Brasil na série Master pela IFBB. Muito feliz com o resultado. O campeonato foi um campeonato bem disputado, tinha muita atleta. Foi muito legal. Eu gostei muito de estar aqui, né? E tô aqui para agradecer a torcida de todos, né? Que foi muito, muito boa, a energia que era muito boa. E eu tô feliz. Daqui a pouco eu tô por aí, gente. Um beijo para vocês e até daqui a pouco. Thank you.
Aí tem creme pro olho, pra pele, pro pescoço, pro corpo, pros pés. Então é uma pessoa. Eu sou uma pessoa cara. Cara! Thank you.
Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Eu vim aqui hoje fazer um agradecimento a uma pessoa muito especial, que eu tenho muito carinho, Thiago Caldeira, que durante esses 2 anos me acompanhou nos campeonatos, que aos 52 anos me fez campeã paulista, vice-campeã de estreantes, quarto e quinto lugar, vice-campeã brasileira. E eu quero agradecer a você, Thiago, por todo esse carinho, né, que você teve por mim, acreditou no meu trabalho, você junto com o Everton, e agradecer por tudo que você fez durante esses 2 anos, que, para quem não sabe, o Thiago não vai mais me acompanhar por motivos particulares dele, que ele sabe que, por mim, eu continuava com ele até o finalmente, né? Mas ele teve motivos que ele não vai mais fazer nada com os atletas, ele não vai mais acompanhar os atletas. Então, Thiago, um abraço grande para você, muito obrigado por...